Declare isso ao Senhor com a sua voz. Eu poderia te oferecer tudo que tu és. Declare isso. Tudo que tenho aos seus pés. Não importa quanto custou, Jesus, seu valor é maior. Jesus, seu valor é maior. Eu encontrei o meu tesouro. Eu encontrei o bem mais precioso. Eu encontrei o meu tesouro. Eu encontrei o bem mais precioso. Precioso Jesus, eu ouço o som da sua voz. Suas palavras são mais desejáveis. Aleluia! O mais doce mel. Tudo que tenho eu derramo aos teus pés. Não importa. Não importa quanto custou, Jesus, seu valor é maior. Jesus, seu valor é maior. Declare ao Senhor. Eu encontrei o meu tesouro. Aleluia! Eu encontrei o bem mais precioso. Eu encontrei o meu tesouro. Eu encontrei o bem mais precioso. Aleluia! Adore ao Senhor. Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte que nunca. Declare ao Senhor, bem forte. Tirada Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte que nunca será tirada. Declare. Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte que nunca. Declare mais uma vez, bem forte, com toda a força. Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte que nunca será tirada. Eu encontrei o meu tesouro. Eu encontrei o bem mais precioso. Eu encontrei o meu tesouro.
Isso aí, igreja, canta bem forte, como Maria. Como Maria, que estava aos teus pés. Declare a ela, essa é. Vai subindo a sua voz bem forte. Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte. Que nunca, bem forte, adora o Senhor todos. Como Maria, que estava aos teus pés e disseste a ela, essa é a boa parte. Que nunca será tirada. Eu encontrei o meu tesouro. Eu encontrei o bem mais precioso. Eu encontrei o meu tesouro. Como é bom te encontrar, Jesus. Eu encontrei o bem mais precioso. Aleluia. Vamos adorar, aplaudindo e glorificando o nome do Senhor Jesus.